Olá, olá, signo de Libra. E aí, como vocês estão? Espero que estejam muito mais do que bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E se você está chegando agora, ainda não me conhece, eu sou Beta Gonçalves. Muito prazer, gratidão por você fazer parte dessa luz. E já faço aquele convite para você vir se inscrever aqui no canal. Você que ainda não é inscrito, não esqueçam do like de vocês, que é mega importante, vai estar ajudando o vídeo a chegar em mais pessoas que precisam receber as mensagens. Hoje tem leitura intuitiva geral sobre vida amorosa, tá? É uma leitura geral, não vai ressoar com todos, só pegue para você aquilo que você sente que se encaixa aí no seu momento, na sua realidade, e use a sua intuição nessa hora. Aquilo que não é para você é para outra pessoa. Atendimento particular, informações aí na descrição do vídeo. Sentiu no coração, deixe seu nome para oração, certo? Então vamos lá. Signo de Libra, campo afetivo, orientações, energias disponíveis. Gente, quero deixar também meus parabéns para você que fez aniversário, está fazendo e vai fazer. E se você não assistiu a leitura especial de aniversário, dá uma chegada na playlist do canal, certo? Leitura de outubro, signo de Libra, que pode ter mensagem para você. Então vamos lá. Signo de Libra. Para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Júpiter ou Vênus, gratidão aos anjos protetores, clareza. Há momentos que não são propícios para grandes decisões ou mudanças, principalmente quando somamos medo e confusão em nossas ações. Deixe a clareza fluir e trazer novas ideias e soluções. Uau, hein? Gente, vocês a paixão chega para afastar os medos e aquecer o coração. Com uma dose extra de entusiasmo, o ato de se apaixonar traz motivação e um frescor à vida, seja por alguém, por você, ou por algo novo que se inicia. Gente, que lindo! Sabe o que eu tô vendo aqui? Alguns librianos estão vivendo esse momento de dúvida, né? Estão vivendo algo novo e isso está mexendo comigo. Aqui fala muito sobre um momento onde tem algo te envolvendo, tem algo mexendo com as suas emoções. Estamos falando de uma paixão que está despertando em seu interior. Estamos falando sobre alguém que chegou em sua vida, ou sobre um reencontro, alguma coisa muito impactante acontecendo com vocês, tá? Então isso aqui, para muitos, é sobre uma conexão, sabe aquela conexão que do nada mexeu comigo, sabe? Eu simplesmente não penso quando estou com essa pessoa, tá? Para alguns é algo assim. Que já aconteceu, que está acontecendo, e que é algo que pode vir aí para alguns, isso vai acontecer. Mas essa leitura aqui que ela fala, né? Deixe acontecer, deixe fluir, tá? Às vezes eu tô ali alimentando sentimentos que me afastam daquilo que eu quero. Pode ser um sentimento de ansiedade também. Às vezes eu quero ali adiantar as coisas, acelerar tudo, porque eu quero que já aconteça, tá? Às vezes, quando estamos empolgados, acabamos agindo pela emoção. Então, gente, para alguns é alguém, tá? Chegando, despertando essa alegria no campo afetivo. Para outros, isso aqui vai se encaixar na vida profissional, tá? Algo que você sempre quis fazer, você está realizando agora um grande sonho, alguma experiência trazendo alegria, uma viagem. Para cada um vai ser alguma coisa, pode ser o início de um curso que eu sempre quis fazer. Pode ser que eu estou muito animado, envolvido com alguma novidade aqui, tá? Pode ser não, isso está acontecendo. Mas para cada um de uma forma, né? Até porque a espiritualidade, ela usa de várias formas aí para se comunicar com a gente. Então, é uma leitura que fala das relações, campo afetivo, mas que também
para alguns vai se encaixar com algum momento na sua vida financeira, na sua vida profissional. Tem alguma coisa aqui sendo surpreendente, algo inesperado. Nossa, Beto, eu não esperava viver isso e agora eu estou vivendo isso, então eu estou muito empolgado. Só que junto com essa nova experiência, para alguns, é isso que eu falei, vem uma confusão mental. Ou às vezes eu já começo a encher minha cabeça de possibilidades, né? Ai, não vai dar certo por causa disso, disso, disso. Eu fico alimentando sentimentos que onde eu tô, acabo criando uma nuvem escura na minha cabeça, tá? Então é sobre isso. Para alguns, afaste esses pensamentos negativos, deixe as coisas acontecerem, não saia colocando também a carroça na frente dos bois, tá? Mas, gente, é lindo aqui, viu? Tem um novo início lindo para cada um. Vai se adaptar de alguma forma. Foi uma mudança que aconteceu na vida profissional. Eu fui mudança de cargo. Tem alguma coisa aqui muito especial. Tá? E antes, gente, de decidir algo, eu preciso sair dessa energia, sabe? Da aflição. Gente, quando estamos afastados da ansiedade, quando estamos tranquilos, a coisa acontece. Já percebeu que quando você solta, para de pensar naquilo, soltei, deixa fluir. Do nada você recebe uma notícia que vem clareando todas as coisas. É isso que eu sinto que vai acontecer com vocês, ou já está acontecendo aí, tá? É isso que eu vejo. Por isso que fala dessa clareza. Nós temos aqui embaraços e dificuldades. O que é mais para o signo de Libra, campo afetivo? Tem um livramento, uma separação, um afastamento de alguém, o fim de um período doloroso. Nós temos uma pessoa do passado, uma figura feminina. Nossa, para alguns tem a ver com essa terceira pessoa. E essa pessoa... aqui, gente, tem um nó sendo desatado. É realmente a confirmação, ó. Uma mulher que está se afastando. Alguém aqui tá finalizando alguma coisa. Alguém tá indo embora. E tá surgindo uma novidade, um novo acordo. Tá surgindo... tem um novo acontecimento na vida de vocês. Boas notícias que estão vindo. E a sua leitura fala para você manter os pés no chão. Aqui tem uma figura feminina, tá? Mulheres aí do signo de Libra. Mas tem algo positivo aqui. É isso que eu falo. Tem alguma coisa de teimosia, tá? Alguém insistindo em algo, alguém teimoso, alguém difícil, repetindo sempre as mesmas ações. E a leitura tá falando, coloque os pés no chão aqui. Gente, eu sinto que alguém que não estava acrescentando de forma positiva, alguma situação trazendo muita tristeza, para alguns uma melancolia, uma depressão, tá? Isso aqui, de qualquer forma, vai ser afastado dos seus caminhos. Então, é uma notícia que você recebe, tem até confirmação. E tem um amigo ajudando vocês no plano físico, né? No plano espiritual, para alguns. É a confirmação, você tá recebendo aqui uma ajuda, tá? Do plano espiritual, a ajuda de um guardião. E para lidar com as dificuldades que essa pessoa, essa figura feminina trouxe, tá? A energia do caos aqui, ó. Uma mulher. Então, pode ser o quê, né, gente? Para alguns, tava tentando fazer um acordo, não conseguia, era uma pessoa bem difícil, inflexível. Alguém aqui estava muito obcecado, era uma obsessão, e agora eu consigo fazer um acordo, agora acaba essa obsessão. Agora alguém, do nada,
mudança de cidade, do nada essa pessoa tá viajando. Se for algo no emprego, né? As relações de vocês aí no emprego, uma amizade ou um colega de trabalho, para alguns pode ser lá também, tá? Alguém que tava trazendo muita dificuldade lá, ó, para vocês, porque eu vejo aqui que tem a ver com esse olho gordo, né? Então, tem alguma coisa aqui que afasta essa pessoa dos seus caminhos, viu? Tinha algo aprisionando vocês, ó, e é em algum espaço aqui, tá? Então, pode ser na minha casa, a convivência com alguém, é aquilo que eu falei. Pode ser, é nas relações aí, isso aqui para alguns estava afetando já o corpo físico. Qual que é a orientação para eles? Ó, aqui fala sobre vocês estarem à frente dessa situação, mas é preciso elevar a sua frequência, se conectar com coisas boas. Esteja muito, ó, nessa coisa de, nossa, eu vou atrair positividade para minha vida, para afastar essas urucubaca e esses olhares, tá? Alguém aqui lançando esse olhar invejoso em algo que é seu. Porque eu vejo vocês em um momento de realmente de brilho, né? Luz. Então, você está se destacando, você está chamando bastante atenção, seja lá onde você for, o que você estiver fazendo. Para muitos é um momento que você está renascendo. Sabe quando eu passei um período muito difícil, muito nublado, e agora eu sinto que estou renascendo? Tem algo novo. Gente, esse algo novo aqui para alguns. Estamos falando de aumento da família. Gravidez aqui. Xangô está agindo, gente. Olha aí. Apareceu na leitura de touro. De touro também. Xangô agindo. Dá uma olhadinha na leitura de touro, vida amorosa, né? Amor, pode ter mensagem para vocês. Ou vocês lidando com essa pessoa do signo de touro. Aqui, ó, alguém sem escrúpulos mesmo, tá? Mas não tem, aqui é mérito seu, nós estamos falando de mérito. A sua intuição já tá te avisando para alguns. Alguém tentando realmente trazer dificuldade para sua vida, energia do caos, te preocupar, te prejudicar de alguma forma aqui. E alguns estavam se sentindo de mãos atadas, é isso que eu sinto, tá? Então, nas relações de vocês, para cada um vai se encaixar de alguma forma aí. Esse livramento, ele vai acontecer aqui, é um escudo de proteção. Então, às vezes, né, gente, eu não tô percebendo ali, tá? Não tô me conectando com o mundo invisível, não estou atento no que tá acontecendo no mundo invisível, as energias. Então, essa leitura, ela traz esse alerta, tá? Que você tá aí, né? Esse sol, essa luz, tá? Então, é preciso o quê? Me fortalecer aqui, né, espiritualmente. Claramente, a sua leitura fala desse novo começo. Nós temos também Iemanjá aqui. Então, para aquilo que para alguma situação onde você se sentir assim, de mãos atadas, essa leitura fala, né? Isso vai terminar, esteja com os pés no chão, não deixe que a negatividade tome conta de você, certo? É isso que acontece. Isso aqui, tá falando de sabedoria ali. Essa carta 32 tá falando sobre você agir com sabedoria, ó. Simplesmente 29, o reinado é Xangô. É Xangô com você, Libra, tá? Fique firme. Aí, se coloque no melhor. Porque é aquela coisa, balança, mas não cai, certo? Como que eles estão aí se sentindo no campo afetivo e as orientações que as pessoas estão vendo eles. As pessoas com dúvida sobre vocês, algumas pessoas querendo saber. Nossa, tem um clima de mistério aqui, hein? Tem confirmação de intuição, tem coisa que você vai ficar sabendo. Aqui a casa tá caindo para alguém, que alguém vai ser desmascarado.
Nossa, gente, são muitas cartas falando sobre isso. E, ao mesmo tempo, a espiritualidade auxiliando vocês, né? Vocês estão se conectando aí com o mundo invisível. Aqui fala sobre alguns estarem se sentindo muito motivados. Essa motivação pode ser por causa de alguma mudança. Sua leitura está pedindo equilíbrio. Pode ser alguma coisa que eu preciso desacelerar. É aquilo que eu falei. Quando eu estou... essa leitura está falando muito sobre aquela nuvem escura. É como se alguns estão vivendo um momento de confusão mental. Eu não sei o que eu faço, sabe? Estou em um impasse, eu não sei o que eu faço agora. E daí isso pode estar trazendo desânimo e desmotivação. Então tem dois grupos, né? Uns aqui acelerados, estão com tudo, tem alguma viagem que você vai fazer, ou vai surgir oportunidade de alguma viagem. Tem algo trazendo muita animação. Alguns aqui estão motivando alguém que está ao seu lado, um parceiro. Você está tentando botar essa pessoa aí no seu ritmo. Eu vejo também. E outros estão... E tem um grupo aqui que está nesse desânimo, porque se sente preso a algo. Tá? Então, de alguma forma, essa dúvida vai embora. Olha aí, viu? Energia do elemento fogo. Leão, Áries, Sagitário. Alguma coisa que eu tava tentando equilibrar aqui. Alguns estão tentando... Essa pessoa aqui, ó. Tá chegando na sua vida, você tá querendo buscar... É um novo início, tua leitura toda tá falando de novos inícios. Tem um relacionamento e é alguém de uma outra cidade, de um outro bairro. É alguém distante. Do elemento fogo, essa pessoa, gente. Mas tem, eu tô indo, tá vendo? Eu tô falando, tem alguma coisa aqui que eu tô motivado, mas ao mesmo tempo não sei o que fazer, ao mesmo tempo tem algo que ainda não tá claro, podem ser ajustes, coisas que eu tenho que resolver para viver esse amor, para viver essa experiência. Alguém aqui quer embarcar em algo e tá tentando organizar alguma coisa. Sabe, quando eu não quero deixar a empolgação tomar conta de mim para mim não sair agindo pela emoção. É isso, mas tem algo muito bom. Para outros vai ser uma oportunidade. Em uma outra cidade, em um outro lugar aqui. De qualquer forma, olha, vocês aqui partindo estão indo rumo em direção a algo muito bom. Eu só preciso dessa clareza e ela vai vir se eu começar a me ouvir. A orientação aqui é essa, simplesmente essa sacerdotisa. Então, às vezes, eu estou simplesmente agindo pela emoção e eu não estou me ouvindo. Tá? E eu deixo que essa nuvem escura tome conta de mim. Olha aí, é um passado aqui, ó. É um passado e um arrependimento. Você vai saber de alguma coisa sobre esse passado aqui, gente. O que acontece aqui? Nossa, mas que coisa, gente. E escute a sua intuição aqui, ó. Aqui tem uma pessoa do elemento terra. Tem estabilidade. Alguém se arrepende de ter vivido algo com esse passado. Alguém se arrepende de algo que fez. Tá? Tem alguma coisa do passado, você tá em dúvida aqui. Só que tem algo verdadeiro aqui. Tem um novo amor, ó. Alguém tá tentando resistir essa paixão. Ah, é isso. Gente, tem a ver com escolhas, ó. Cavaleiro de Espadas.
tem alguma coisa que tá trazendo esgotamento mental para vocês e vocês precisam deixar isso. Vocês precisam resolver. Aqui tem, sabe quando eu tô me dedicando, mas isso aqui não dá mais. Isso aqui tá trazendo preocupação, desânimo. Por isso que eu falo, não deixe o desânimo tomar conta de vocês. Vão fazer coisas que lhe fazem bem. Aqui tem alguém muito desconfiado. É algo muito lindo, muito verdadeiro. Tem uma conexão, tem uma intensidade. É uma coisa de tirar o fôlego. Mas, ao mesmo tempo, eu não saio dessa indecisão. Eu não estou me posicionando, né? E a sua intuição, ela tá gritando com relação a algo. Tem alguma coisa que você já sabe. Sua intuição, assim, ó, fortíssima. Tá? Que vai estar te mostrando aí a direção, o caminho. Foi mais para o signo de Libra, campo afetivo. É isso aí, ó, uma nova fase. Mas tem... Tô falando, ó. Tem essa raposa aqui, gente. Raposa, lua, nossa. Alguém tá escondendo algo aí de você. Ou você não está sendo verdadeiro com alguém, não está sendo verdadeiro com você. E aí eu estou afastado, refletindo, pensando o que eu vou fazer. Para alguns é um sonho que eu quero realizar. Tá? Pode ser um sonho em uma outra cidade. Aqui pode ser uma situação onde eu quero ir, mas meu parceiro, ele não quer ir. Tem escolha que vocês precisam fazer. Porque tem algo aqui despertando uma paixão, tá? E é uma nova fase aqui, ó, onde tem muito amor envolvido. Olha a energia do elemento água aqui, fortíssimo, alguém muito envolvente, tem romance, sabe, no ar. É como se, nossa, eu sempre quis, esperei uma vida para viver o que eu tô vivendo agora, é isso que eu sinto. Libra, tem assim, ó, um casamento aqui. Aí, ó, mantenha a sua visão. É hora de agir. É hora de agir. Vocês aí lidando muito com essa energia do elemento fogo, hein? Eita, nós. Uhum. Gente, fiquem espertos, tá? Falar em fogo, tem alguém tentando botar fogo no parquinho ou vai tentar. Tem uma pessoa muito traiçoeira, certo? Não conte seus planos, fique em silêncio, seja lá o que você estiver vivendo. Não conte, fique mais reservado, tá? Fique mais assim, sabe, quietinho, só vivendo as experiências, tá? Até porque vocês estão muito em destaque, né? Então é preciso se fortalecer. Olha só, né? Aqui fala sobre a verdade. Eu preciso trazer essa verdade do meu espírito à tona. Tem alguma situação que eu preciso me posicionar. Tem aqui um olho no olho, uma conversa, alguma coisa muito necessária, né? Então aqui fala, seja sensato. Para alguns, a leitura tá falando, não repita. Se você sabe, né? Eu sei, tá? Se eu for por aquele caminho, eu vou me machucar, eu vou acabar caindo no buraco, eu vou me... Sabe, eu vou me dar muito mal se eu for por ali. Então, escute, tá? A sua intuição, se ouça, seja verdadeiro com você. Se eu sei que isso vai me fazer muito mal, não vou repetir. Eu não vou fazer isso novamente. Aqui é sobre novas ações, tá? É isso mesmo, ó. Foque no aqui e agora, nostalgia, tá? Aquilo que foi, foi. Essa carta do carro tá falando para você olhar para frente. Aqui fala sobre ser a hora de agir. Então, muitas vezes eu tô revivendo um passado. Lembra que eu falei sobre estar preso a algo, né? Sua leitura também fala sobre isso. Tem alguma coisa aqui que eu preciso resolver, mas eu ainda tô me colocando nessa prisão.
E a vida, ela voa, né, gente? A vida, ela passa. E quando vê, eu fiquei preso a isso. Aqui fala muito do aqui e agora. Mantenha a sua visão, tá? Siga realmente a voz da sua alma. Aqui, às vezes, eu estou ali conversando com alguém e estou trazendo toda aquela situação do passado de volta, revivendo. Ah, por que que eu fiz desse jeito? Por que que eu não fiz diferente? E o hoje, ele é um presente, o hoje, ele é uma dádiva, certo? Se eu ficar preso nesse passado, aquilo que foi, né? Aquilo que já foi, eu não vou conseguir. Olha aí, viu? Eu não vou conseguir me libertar e eu vou ficar ali vivendo as mesmas coisas, tá? Aqui fala de um ciclo vicioso e de qualquer forma, gente, eu vejo um rompimento aqui, porque a sua leitura fala de uma nova fase. Se abra para receber essa nova fase. Aqui a troca tá, a cobra tá falando, ó, é um tempo para curar, né? Então eu preciso fazer essa troca de pele, tá? Para voltar com tudo, mais belo, mais bela, né? Desperte seu poder aí, Libra. Aqui, ó, viu? Aqui, ó. A bruxa, ó, a justiça está a caminho. Tá vendo? Tem coisa aí, ó, que eu preciso soltar, que as coisas vão acontecer. Certo? A justiça está a caminho. São situações de injustiça que vocês vão estar vendo agora. Tá? Olha aqui. Claramente, ó. A justiça, tá, Libra? Gente, é isso que eu falei, ó. Para alguns tem a ver com essa figura feminina. É alguma situação sendo desmascarada e a justiça sendo feita aqui. Tinha alguém muito mentiroso ou tem alguém muito mentiroso. A sua intuição tá dizendo aí, nesse mato tem coelho. Passado, através do poder do amor, você libera quaisquer situações ou energias estagnadas, a fim de transformar o espaço do seu coração. É isso aqui que tá acontecendo, né? A vida chamando você para viver realmente, para se sentir vivo novamente, viver as novas experiências, né? Eu preciso dessa libertação aqui, ó. Tá? Abrir espaço para transformação, né? Aqui estava falando sobre situações onde eu sinto que estou preso a isso, com as mãos atadas, mas não, tá? Lá no fundo a gente sabe a resposta. Eu preciso assumir o meu verdadeiro eu, tá? Aquilo que eu falei da sinceridade. Porque para muitos tem a ver com uma experiência do passado que ainda me assombra. Tá vendo só? Tá? É a resolução desse passado aqui, ó, viu? Mudanças poderosas e aqui é um novo ciclo romântico, ó. Tá? Para outros vai se encaixar com alguma sociedade, né? Alguma sociedade, alguma mudança aí na sua vida profissional. Você tá fazendo... É uma nova aliança de qualquer forma, tá, Libra? E essa mudança, nossa, gente, tem muitas mudanças aí, viu? Eclipse da lua nova, tem grandes acontecimentos esperando por vocês aí, viu? Ou já tá rolando, tá? Mas também tem um grande despertar. É isso aí, ó, viu? O fim de um ciclo, né, gente? Tá? Agora é isso, depois do aniversário, né? Começando esse novo ciclo. E eu não posso chegar lá nesse novo ciclo, carregando essas coisas pesadas, tóxicas, negatividade. Eu preciso deixar tudo lá atrás, eu preciso fazer essa grande faxina, tá? Interna e externa também, fazer doação de tudo aquilo que tá parado na minha casa e eu não uso, tá? É hora de fazer isso para você permitir, tá? Que o sol entre novamente na sua vida, para você viver aí realmente. Aqui fala sobre viver, né? Às vezes eu estou ali me prendendo a situações e é como se eu já não estivesse aqui nesse plano físico, né? É como se eu estivesse já vivendo no automático,
tá bom? Às vezes eu tô acostumada a estar na escuridão, já nem reconheço mais a luz, eu já tô, sabe, quero ficar ali naquele quadrado tá bom, só que não. É um grande despertar que está acontecendo ou que vai estar acontecendo, certo? E você é merecedor do melhor. Gente, muita luz em seus caminhos. Gratidão a você que ficou até o final do vídeo. Se você não se identificou aqui, solte para o universo ou compartilhe esse vídeo com aquela pessoa que você super viu na leitura, porque você pode estar sendo luz na vida de alguém.